Oi gente, olha só esse lindo apartamento que meus pais alugaram em Gramado. É o apartamento Bela Floresta. Além de muito conforto e lindeza, o Bela Floresta fica pertinho do Lago Negro. Ele tem uma lareira que assa pizza. Incrível! Fizemos uma de frango com catupiry e milho com bacon. Uma delícia! Todos da minha família adoraram. Fica a dica. Tchau. Um beijo. Não se esqueçam de curtir e mandar esse vídeo para os amigos que amam uma deliciosa pizza.